Concurseiro tranquilo, estudando muito, Caixa Econômica sempre inovando as coisas. E a Béia, você pega os últimos concursos da Caixa, entrando em estatística na história. Mas é uma estatística bem plausível, é, Tanto é que ela coloca probabilidade com estatística. Então ela gosta de colocar questões envolvendo probabilidade. E você tem que lembrar sempre que quando eu falo em probabilidade, o que... Pega o povo mais ou menos, certo? É sempre interpretação de texto. Então eu falo em probabilidade, eu tenho que lembrar que eu estou fazendo mais português do que matemática, né? Então eu tô, tenho, tenho que pensar que sempre que quando eu falo em probabilidade, eu tenho que fazer uma interpretação de texto muito boa, né? E a Cesgranrio é uma banca que gosta de colocar questões que têm. Duas contas para fazer, três contas para fazer, não é uma probabilidade direta, então você tem que tomar um certo cuidado com algumas coisas quando você vai fazer. A ideia hoje é mexer um pouquinho com probabilidade dar uma ideia legal, fazer com calma, alguns exercícios de probabilidade para você pegar e ter a chance de acertar. Pensando em probabilidade, geralmente duas das questões envolvem probabilidade. Uma geralmente bem mais simples e outra um pouquinho mais complicada, que é a ideia que a banca gosta de fazer, certo? Então a ideia é lembrar o seguinte: acompanhei na sua tela. Primeiro está aí, ó, probabilidade e estatística. Probabilidade. Para calcular probabilidade, te... ah, apresenta o. A ah, PPT não está aí? Foi? Ah, mas já estava na tela. Beleza? Foi? Tranquilo? Câmera mandou apresentar e não estava indo? Tá, beleza, agora está aí na tela. Beleza? Olha lá. Então, para calcular a probabilidade, temos que efetuar uma divisão entre o evento desejado e o total de eventos possíveis. Eu gosto de colocar, tanto é que está aí na tua tela, está aparecendo, que é o que eu quero dividido pelo que é possível. Sempre ele vai te perguntar o que ele quer que aconteça. Esse, esse, isso que ele quer que aconteça, esse cálculo é a parte do numerador. A parte do denominador, tudo aquilo que é possível. Tomar cuidado, de vez em quando ele põe algumas restrições para o denominador. Para o numerador sempre tem restrição, porque o denominador é todas as possibilidades que existem. O numerador é aquilo que ele pediu, aquilo que ele quer saber, qual é a chance daquilo acontecer. Né? Um exemplo simples: ah, eu vou jogar um dado, eu quero que saia o número 2. Então, o número 2 é uma das possibilidades, mas nós temos seis lá. Então é uma em 6 seis. seis possíveis. Uma das possibilidades me interessa. Essa é sempre a ideia quando eu falo em probabilidade. Parte de baixo: todas as que são possíveis, o denominador da fração, também chamado de espaço amostral. E a parte de cima, aquele evento desejado, aquilo que eu quero que aconteça. Então, sempre o que eu quero dividido pelo que é possível. Aí torna mais fácil, mais tranquilo para você entender. Beleza? Vamos lá, vamos para a próxima tela que eu coloquei aí oh, duas questões. A primeira, bem facinha para a gente se localizar. E a segunda, já com uns detalhes para a gente entender. Vamos lá, a primeira. Qual a probabilidade de lançarmos um dado honesto e o resultado ser um número par ou maior do que 4? Lembre sempre que quando tem o ou valem as eu quero lembrar principalmente com o ou lembra da tabela verdade lembra de raciocínio lógico o ou quer dizer basta que um dos dois aconteça para ser contado mas se os dois acontecerem, também é contado, tranquilo, né? Então, quando eu quero o lançamento do dado, eu quero que, de um dado honesto. Se é de um dado honesto, eu tenho os resultados 1, 2, 3, 4, 5 e 6. São as minhas possibilidades, né? Então, eu sei que o que é possível? Seis possibilidades. O que eu quero? Tem duas coisas. Então, primeiro, é, ao lançar. qual a probabilidade de lançar um dado honesto? O resultado ser um número par. Eu vou circular quem é par. O 2 me serve, o 4 me serve, o 6 me serve. né? E aí ele falou: o resultado ser o um número par ou maior do que 4. Peraí, maior do que 4? O 5 também serve. Ele é maior do que 4. Ah, e o 6 eu já marquei. Não vou marcar de novo. Né? Então, quem me serve? Me servem estes quatro resultados. Só não me serve o 1 um e o 3, que não se encaixa em nenhuma das características. E lembrar. Que estava o ou lá. Se tivesse o E, aí tinha que atender as duas ao mesmo tempo. Quando está ou basta ter uma que está valendo. Então aqui a minha probabilidade é 4. 4 em 6. Lembrar sempre que a resposta de probabilidade pode estar em fração, mas geralmente está em fração irredutível. E ia sempre ficar aqui e ia colocar dois terços. Mas às vezes ele coloca em porcentagem ou em decimal. A Cesp gosta de decimal, a Cesgan gosta mais de fração, né? Às vezes a Cesgan nem simplifica, deixa 4 sobre 6, né? Aqui seria uma conta que, em decimal, teria mais, seria mais difícil de aparecer, porque se eu fosse dividir aqui da decimal, dá 6, 6, 6, 6, 6. É o 66,7%. Poderia estar em porcentagem. Então, quando dá uma fração que dá dízima periódica, é comum a ficar a própria fração como resposta. Então, o primeiro é esse. Tranquilinho, probabilidade. O que eu quero dividido pelo que é possível. Fácil, fácil, nada complicado. Claro que eu peguei um sem muita interpretação de texto, né? Tava direto, né? Mas é para começar a gente pega um direitinho, né? Agora vamos que tem um texto um pouco maior. Vamos dar uma olhada no próximo. Sempre que eu falo em probabilidade, lembrar sempre o que eu quero, dividido pelo que é possível. Olha só, um soldado do esquadrão antibombas tenta desativar certo artefato explosivo, que possui cinco fios expostos. Para desativá-lo, o soldado precisa cortar dois fios específicos, em um de cada vez, em uma determinada ordem. Ah, então tem que ser primeiro esse e depois aquele. Se eu fizer o contrário, tchau, né? Se cortar um fio errado ou na ordem errada, é o que está dizendo agora, o artefato explodirá. Se o soldado escolher aleatoriamente dois fios, é, chutou qual dos dois? Não é uma boa opção, é, para cortar em uma determinada ordem, a probabilidade do artefato não explodir ao cortá-los é igual a. Então, eu quero saber se o cara lá não é um dos mais dedicados da aula do esquadrão de bombas, se for no chute, para escolher os dois, qual é a probabilidade dele acertar, dele acertar os dois na ordem correta. Então, eu tenho duas, dois eventos acontecerem, né? Eu tenho dois cortes, então eu vou ter que fazer... Eu preciso acertar o primeiro e acertar o segundo, certo? Eu preciso cortar o fio correto da primeira vez e preciso cortar o fio correto da segunda vez. Quando é E em matemática, lembre, E multiplique. E eu vou sempre multiplicar. Ou somar eu vou, mas o E é multiplicação. Então eu quero uma conta de vezes. Eu quero a probabilidade de eu acertar o primeiro fio, vezes a probabilidade de eu acertar o segundo. Como é uma ordem específica, não tem jeito. Né? Quando então, se é uma ordem específica, eu vou ter que cortar o fio. Então, daqueles cinco fios que eu tenho lá, eu tenho cinco possibilidades. Só existe para cortar. Ah, tem dois fios que eu preciso cortar. Não, mas o primeiro tem que ser um em específico. Ele falou que tem que cortar dois fios, mas eles têm uma ordem correta para serem cortados. Então, se eu cortar primeiro ou segundo, não vai adiantar, vai explodir. Então, tem que acertar o primeiro. Eu tenho cinco, mas o correto a ser cortado é um só. Então, ele tem uma chance em cinco de acertar o primeiro corte. Aí, ele vai para o segundo fio. Peraí, mas. Ele já cortou o primeiro, então não tem mais cinco para cortar. Agora eu tenho 4 para cortar. Porque na hora que eu vou cortar o segundo fio, só tem mais 4, né? e, e desses 4, qual é que tem que cortar? Um em específico. Eu tenho uma chance em 4 de acertar. E como é multiplicação, quando eu quero multiplicação de fração, é a conta fácil de fração. De cima vezes de cima, de baixo vezes de baixo. 1 um vezes 1. Um, um. 4 vezes 5, 20. Eu tenho uma chance em 20, certo? Uma chance em 20, ou uma chance em 5% de chance. Porque poderia aparecer também 5% de chance, né? Ou seja, uma probabilidade bem pequena. Vamos ver lá. Ah, esse era da alternativa. Uma em 20 está lá na letra B. Olha lá a letra B como resposta certa, letra B. Não era uma questão difícil. Era uma questão até simples. Porque ele já disse, tem uma ordem específica, então você tinha, que, tinha uma chance só para acertar o primeiro, uma chance só para acertar o segundo. Então não era uma questão complicada, até que era uma questão bem lightzinha. Beleza? Vamos para frente. Deixa eu apagar essa aqui. É, tava rápido para copiar, inclusive, então estava tranquilo. Vamos lá, vamos para a próxima da tela. Olha só essa. Peguei uma da Césped, eu gostei dela, vai lá. Em um grupo de 10 pessoas, 4 são adultos e 6 são crianças. Ao se selecionar aleatoriamente três pessoas desse grupo, a probabilidade de. Olha sobrinha, hein? A probabilidade de que no máximo duas destas pessoas sejam crianças. É no máximo duas crianças. É? Então eu tenho adultos e crianças e eu vou selecionar três pessoas. Posso selecionar três adultos? Posso! Porque ele disse que no máximo duas destas pessoas sejam crianças. Eu não posso selecionar três crianças, mas três adultos eu posso. Ou eu posso selecionar dois adultos e uma criança. Ou eu posso selecionar um adulto e duas crianças. Estas são as minhas possibilidades. Eu posso pegar três adultos, dois adultos e uma criança. Ou um adulto e duas crianças. Todas elas me servem. Então você percebeu que é uma dificuldade é a hora de fazer. Qual a única coisa que eu não posso pegar? Três crianças. Vamos fazer esse exercício de duas maneiras. É, eu gosto de fazer duas maneiras para mostrar pelo seguinte, porque às vezes no dia da prova eu não sei o que você lembra. Eu não sei se você lembra para fazer por complemento ou não, né? Então, às vezes é interessante eu fazer de duas maneiras para ver o que vai acontecer no dia da sua prova. O exercício falou que eram 10 pessoas e quatro são adultos, tenho quatro adultos e seis crianças. Perfeito? Então, vamos pensar primeiro aqui. Vou escolher a primeira pessoa. Eu tenho 10 lá. É. Aqui quando eu escolhi a primeira, eu tinha 10, aqui quando eu escolhi a primeira, eu tinha 10. Quando eu escolhi a primeira, tinha 10. E eu quero que a primeira pessoa escolhida seja um adulto, mas tem quatro adultos. Então tem quatro chances, tem quatro entre os 10 que eu posso escolher, E né? eu vou escolher a segunda pessoa. Ah, quando eu vou escolher a segunda pessoa, não tem mais 10 pessoas, só tem nove. E eu quero que seja adulto também. Ah, então sobraram só três opções. Ah eu vou escolher a terceira pessoa quando eu vou escolher a terceira pessoa só existem mais oito pessoas lá não tem mais um 10 E quantos são adultos? só duas duas chances. Eu cheguei no primeiro. vou lá terminar minha continha 4 x 3 12, 12 x 2 24 8 x 9 72. 72 vezes 10, 720. Eu poderia simplificar, mas vou deixar, porque eu não sei na próxima se eu posso simplificar ou não. Então eu deixo para frente para ver depois. Ah, vamos na segunda opção. Ah, eu vou escolher a primeira pessoa, tem que ser um adulto. Opa, 4 em 10 vezes. A segunda ser adulto continua igual. 3 em 9 vezes. Ah, agora, criança, quantas crianças tem? 6. 6 em 8. Mas aqui tem uma pegadinha. Por quê? Eu coloquei adulto, adulto, criança, mas quem disse que a criança tem que ser a terceira ser escolhida? A criança podia ser a primeira ser escolhida ou a segunda, ou seja, este C podia estar em três lugares diferentes. Eu preciso fazer vezes três. A pegadinha estava aí para quem fizer por esse método. Vamos lá! Você viu que eu não simplifiquei? Embaixo eu tenho 720 de novo. Agora eu vou fazer a multiplicação na parte de cima. Este vezes esse dá 12. Este vezes se dá 18. Então eu vou fazer 12 vezes 18. Eu sei que 9 vezes 12 é 108. 18 vezes 12 vai dar o dobro de 108. 216. Né? Facilita fazer a conta se você mexe um pouquinho com esses caras da tabuada. Vamos para frente. Agora aqui. Adulto primeiro. Opa, 4 em 10. Vezes o segundo ser criança. Opa, criança é 6. 6 em 9. Vezes 5 em 8, porque também é criança. Mas aí volta o mesmo detalhe. O adulto podia ser o primeiro, o segundo ou o terceiro. Então o adulto podia estar em três lugares diferentes. Vezes 3. Beleza? Agora vamos lá multiplicar. Embaixo eu sei de novo que é o 720. Olha só, as três frações estão sob 720. Como era o ou, no final eu vou somar. Então, vai estar tá fácil o denominador igual, eu só vou somar os numeradores. Agora lá, vamos multiplicar. Opa, 4 vezes... Opa, sempre que eu tenho 5, eu prefiro multiplicar ele por número par. 5 vezes 4, 20. 6 vezes 3, 18. Se eu fizer 2 vezes 18, dá 36. Então, isso aqui dá 360. Agora é só somar. Vamos somar os camaradinhas. Eu já sei que meu denominador é 720. Ah, se eu somar esse com esse, dá 240. 240 mais 360 vai dar 600. Ah, agora ficou fácil porque eu posso cortar zero com zero. Eu tenho 60 e 72. São dois números da tabuada do 12. Hum, se eu dividir esse por 12, dá 5. Se eu dividir esse por 12, dá 6. 5 sextos. Tem cinco cestos para marcar. Olha lá! Letra E. Cinco cestos. Como eu lhe disse, eu vou fazer o exercício por duas maneiras. Eu fiz da primeira maneira, fazendo exatamente o que ele pediu. Ele pediu para que tenha no máximo duas crianças. Então, eu posso pensar de outra maneira que eu vou fazer aqui na frente. Depois a gente confere o resultado. A outra maneira é fazer pelo complemento. Eu vou chamar de um como sendo 100%, porque um é todas as possibilidades. E vou tirar desse um a única coisa que não pode acontecer. E a única coisa que não pode acontecer é ser em todas as crianças. Porque ele falou no máximo duas crianças e está escolhendo três. Então eu vou fazer um menos. Qual a probabilidade da primeira pessoa escolhida ser criança? Tinha quantas crianças? Seis. Seis em dez. A segunda ser criança, 5 em 9. A terceira ser criança, 4 em 8. Perfeito? Então eu vou fazer um menos esta continha. Quando eu vou fazer essa continha, eu já vou pensar que eu posso simplificar alguma coisa para facilitar. Principalmente eu posso cortar o 4 e 8 e deixar um 2 aqui embaixo, porque agora é uma conta só e não preciso somar frações depois. Beleza? A mesma coisa com o 6 e o 9. Eu vou dividir os 2 por 3, vai sobrar 2, vai sobrar 3. Mas aí eu tenho 2 e 2 aqui, ó, 2 2. Posso cortar os 2 2. Perfeito? Olha só, embaixo tem só o 3 e o 10, em cima só o 5, mas eu tenho o 5 e o 10 que eu posso simplificar também. Opa, vai sobrar 2 aqui. Olha só. Aqui quando cortou, sobrou um no lugar. Em cima eu cortei todo mundo, então em cima sobrou um. Embaixo só sobrou o dois e o três. Dois vezes três, seis. O um inteiro tira um sexto, sobram cinco sextos. Ué, um inteiro são seis sextos. Seu professorinha do primário mandava você botar o um risquinho embaixo, tirar MMC, desculpa do fundamental dois, né? Mas um inteiro menos um sexto, cinco sextos. Por quê? Porque lembre-se, um inteiro representa seis sextos. Então, aqui é a mesma coisa que eu estivesse fazendo. Seis sextos menos um sexto, que dá cinco sextos, que era o mesmo que eu cheguei. Eu fiz de duas maneiras diferentes. Então, lembrar sempre que probabilidade você pode fazer do que ele pediu ou fazer o complemento certo do que ah, só vou porque a conta para fazer o complemento estava mais fácil porque só tinha uma conta só tinha uma coisa que não podia acontecer as três serem crianças então eu tirei exatamente isso que não podia acontecer com certeza perfeito tranquilinho as duas deu o mesmo resultado enquanto você vai olhando o próximo na tela eu vou apagar o quadro beleza você vai olhando aí eu já vou apagar meu quadro aqui Claro, se você notou pelo complemento, foi muito mais rápida a questão, deu menos trabalho, professor. Professor, eu tive dificuldade na simplificação. Pessoal, simplificação é tabuada, né? Se você não quer simplificar, beleza. Um, dia um aluno perguntou, professor, se eu não simplificar, o resultado dá o mesmo? Eu falei para ele, você acha que eu simplifiquei? Por quê? Porque dá o mesmo. Se não, não dava para simplificar, é. Mas você tem que tomar o cuidado que no dia da prova, por exemplo, eu não sei qual dos dois você vai fazer, se você vai fazer pelo que ele pediu ou tentar o complemento. Por isso eu estava fazendo de duas maneiras. Né? Claro, se você fizer pelo complemento, se o que não pode acontecer é uma probabilidade só, uma possibilidade só, você calcula ela primeiro e tira do total que fica mais rápido. Beleza? Vamos para frente! A ah, 4 mais cara, essa quatro é mais cara da Cisgra Rio. A Cesgra Rio tem uma ideia muito parecida com essa. Olha só. A probabilidade de que um médico acerte o diagnóstico de um paciente é de 95%. Dado que este médico tenha errado o diagnóstico, a probabilidade de não ser processado pelo paciente é de 90%. Qual a probabilidade de que o médico erre o diagnóstico? E seja processado. Hum. Eu quero que o médico erre o diagnóstico e seja processado. Perfeito? Deixa eu tomar um gole de água enquanto você vai pensando nisso. É. Eu quero que ele erre o diagnóstico e seja processado. Primeira coisa, ele disse que a probabilidade que o médico acerte é de 95%. Então a probabilidade dele errar. É de 5%. Então, qual é a chance dele errar? 5%. 5 por 100. E quando é E, multiplique. E multipliquei. Perfeito. Se fosse ou somar eu vou. Mas o E é multiplicação. Probabilidade de ser processado. Volta lá. Ele disse: dado que o médico tenha errado o diagnóstico, a probabilidade de não ser processado é de 90. Então há de ser é de 10. A ah, 10%. por 10 por 100. Primeira coisa, basiquinho aqui, você vai cortar um zero com zero aqui, porque esse aqui já tá fora da minha conta, né? Então aqui eu vou multiplicar, certo? Né? 5 x 1 5. E 100 vezes 10 mil. As minhas respostas estão em porcentagem. E para estar em porcentagem, tem que estar por 100. Então eu preciso passar vírgula uma casa. Se eu passar vírgula uma casa em cima, eu também passo a vírgula uma casa embaixo. Isso aqui é a mesma coisa que 0,5 sobre 100. Quando está sobre 100, está em porcentagem. Então é 0,5 por cento. Boa questão, e isso é o tradicional para a Banca Cesgran Rio. Duas coisas você tem que considerar os dois casos. Tem algumas um pouquinho melhores que essa, claro, mas essa já é uma coisa tradicional para a banca. Então é bom você pensar em questões dessa porque são boas para resolver, beleza? Vamos para frente? Olha lá, a próxima é da Sanges Gran Rio e é da Caixa, né? Então já vai dando uma olhada nela enquanto eu apago o quadro aqui, você já vai dando uma olhada ela aí na sua tela. Um pouquinho ó, o texto já é grande, ou seja, a sua banca gosta muito de interpretação de texto, então você tem que tomar cuidado que vai dar um pouquinho mais de trabalho. Olha só um analista de investimentos acredita que o preço das ações de uma empresa sejam afetadas pelas condições de fluxo de crédito na economia de um certo país. Ele estima que o fluxo de crédito na economia desse país aumente com probabilidade de 20%. Ah, então vamos botar lá fluxo de crédito. Fluxo de crédito, tem chance de aumentar de 20% e de não aumentar de 80%. Perfeito? 20% é a chance de aumentar, 80% é a chance de não aumentar. Boa. Ah, pode ficar estável. Tá lá nos 80, porque o 20% era aumentar. Perfeito? Ele estima também que o preço das ações da empresa suba com uma probabilidade de 90% dentro de um cenário de aumento de fluxo de crédito. Opa, e está falando do preço das ações. O preço das ações, se eu tenho um cenário de fluxo de crédito, ela tem chance de subir com uma probabilidade de 90% nesse caso aqui. Eu vou ler com calma de novo, eu estou colocando as duas informações e disse assim. Uh, uma, um analista de investimentos acredita que o preço das ações de uma empresa seja afetado pelo fluxo, de, são de fluxo de crédito da economia de certo país. Ela estima que o fluxo de crédito da economia desse país aumente com probabilidade de 20%. Beleza. Ela estima também que o preço das ações da empresa suba com probabilidade de 90% dentro do cenário de aumento de fluxo de crédito. Ah, então se eu estou no cenário de aumento de fluxo de crédito, o preço das ações aumenta com 90% de chance e não aumenta com 10% de chance. 90 mais 10 fecha assim. Mas aí ele continua. É, com um cenário de aumento de fluxo de crédito. E suba com probabilidade de 40% sob um cenário contrário. Ah, se o fluxo de crédito não, não aumentar, o preço das ações só tem 40% de chance de subir. Logo, tem 60% de chance de não subir. Perfeito? Montei a análise da minha questão. Continuando lá. Qual é a probabilidade de o fluxo de crédito da economia tenha. Tam... Ah, tá. Uma, desculpe. Vou de novo na pergunta. Uma vez que o preço das ações da empresa subiu, qual a probabilidade de que o fluxo de crédito da economia também tenha, sub... tenha aumentado? Boa! Ele disse que o preço das ações subiu. Então aconteceu esse aqui ou aconteceu esse aqui, né? Esse ou esse, preço da ação subindo. E aí ele está perguntando qual a probabilidade do preço do fluxo de crédito também tem aumentado. É, então eu quero saber esse aqui. Ha, eu vou ter que somar esses dois para escrever o denominador e usar esse para o numerador. Mas vamos lá. Para chegar lá, opa, 20% e aqui, não é? Tem que ter subido o fluxo de crédito e subido o preço das ações. Então é 20% de. 90%. 20%, 2 sobre 10. Vezes 20 sobre 100, ou 2 sobre 10. 90%, 9 sobre 10. Multiplicando, 18 sobre 100. Perfeito? Tranquilo? Beleza? Quase saí da tela ali. Vamos lá. 18 sobre 100 aqui. Perfeito? Esse é o cara que eu quero. Agora o outro aqui embaixo. 80. E 40. Opa, eu quero 80%, 8 sobre 10, vezes 40%, 4 sobre 10. Na hora que eu for multiplicar, eu tenho 32 sobre 100. Agora está o segredo para resolver a questão. Esquece o 100. Pensa nos números de cima. Aconteceu estes 18. Ou esses 32, porque ele falou, o preço das ações subiu. 18 e 32, vou somar. Qual é a probabilidade do preço das ações subirem? 18 mais 32 dá 50. Ou a probabilidade das ações subirem é 50. Qual é a probabilidade se as ações subiram, ou seja, aconteceu um desses 50... Qual é a probabilidade de o um fluxo de crédito que também tenha subido? Qual é a probabilidade de ter acontecido de cima? 18. 18 sobre 50. São dois números pares, dá para dividir por 2. Tem nas alternativas 18 sobre 50? Não. Então você vai aqui e simplifica. Vou dividir por 2. Metade de 18, 9. Metade de 50, 25. 9 sobre 25. Opa, opa, oh, de Deus, toha lá na tela, letra de 9 de 25. Não é uma questão fácil, mas também não é uma questão difícil. Tenho que pensar que ele disse o fluxo de crédito, duas possibilidades. Preço das ações, duas possibilidades. Mas duas possibilidades se o fluxo de crédito subiu. Duas possibilidades se o fluxo de crédito não subiu. Ele pediu qual a probabilidade. Eu sei que o preço das ações subiu. Qual a probabilidade do fluxo de crédito também ter subido? Então, pedindo qual a probabilidade desse aqui ter acontecido. Mas aconteceu esse ou esse? Então, eu fiz a conta dos dois, somei e vi qual é a chance do 18 ter acontecido. Claro que foi menos da metade, porque aqui era 32, aqui era 18, certo? Mas a questão é linda, muito boa. Índice de erro é grande numa questão dessa, né? mas não é impossível de resolver ela, não. Dá para fazer com tranquilidade, mas tem que ser com calma, porque ela era praticamente toda ela interpretação de texto. Beleza? Vamos adiante? Vamos lá. Outra da caixa. Então eu vou apagar o quadro enquanto você vai dando uma olhada nela e vai entendendo ela, que de novo é uma questão com interpretação de texto. Ela lá, deixa eu tomar uma água enquanto isso. Tá lá. Por estudos estatísticos, estima-se que um cliente de um certo banco tem 75% de probabilidade de ir para o atendimento do caixa eletrônico. Ah, então já vou colocar aqui: 75% de chance de ir para o caixa. É? E 25% de ir para o atendimento personalizado. Claro, se 75% é o caixa, 25% atendimento personalizado. Perfeito? Tranquilo. Essa é a informação que ele deu. Em uma amostra de quatro clientes entrando no banco, qual é a probabilidade de que a maioria deles se dirija ao atendimento personalizado? Esse sacaneou, hein? Vamos lá. Ele pediu... A maioria se dirige ao atendimento personalizado. Vamos lá. O que, que pode acontecer? Podem ir todos para o personalizado? Pode. Então pode todo mundo para o atendimento personalizado. Eram quantos clientes? Quatro. Quatro. Podem ir todos para o personalizado. Ah, pode. Ele falou, maioria se dirige ao atendimento personalizado. Podem ir Três para o personalizado e um só para o caixa. É? Ah, pode dois para personalidade e dois para o caixa. Não, porque daí não é a maioria. É. Então, ou vão todos para o personalizado, ou vão três para o personalizado e um para o caixa. Se for dois e dois, não é maioria. Ó, vou ler lá de novo. Ó. Em uma amostra de quatro clientes entrando no banco, qual é a probabilidade de que a maioria deles se dirija ao personalizado? Né? Então eu tenho pelo menos três indo para personalizados. Forem só dois, não é a maioria. Então pode acontecer a primeira situação ou a segunda situação. Nós fizemos um agora há pouco muito parecido, certo né? só que o que nós fizemos a gente pôde fazer pelo que não podia acontecer. Mas aqui o que não pode acontecer é mais possibilidades do que o que pode acontecer. Porque daí seria 2P, 2C, seria 1P, um 3C ou 3C. Quer dizer, fazer a conta do que não pode acontecer ia dar mais trabalho. Então, nesse é melhor calcular o que vai acontecer, que é um pouco mais simplificado. Só que aí eu vou ter que olhar lá. Vinte, 75% eu vou. e o 25% eu vou transformar em fração. Né? 25%, lembre-se, 25% é 0,25. 25 centavos, uma moeda de 25 centavos não é um quarto de um real? É. Quer dizer que 25% representa um quarto. Você não precisa de quatro moedas de 25 centavos para ter um real? É, 25% é um quarto. 75%, 75 centavos, três quartos. Então, eu vou usar um quarto e três quartos. Vamos lá. Primeiro cliente entrou na loja, no banco, desculpe. Eu quero saber qual é a probabilidade de ir para onde? Personalizado, três quartos. E, segundo cliente, também no personalizado, três quartos. Opa, desculpe, personalizado é um quarto. Quase que foi, hein? O caixa que é três quartos. Um quarto vezes um quarto. Terceiro personalizado, um quarto. Quarto personalizado, um quarto. Um quarto vezes um quarto vezes um quarto, um sobre. Quatro vezes quatro, 16. 16 vezes 16, 256. Agora eu vou para o outro. Cuidado com as pegadinhas. Primeiro, personalizado, um quarto. Segundo, personalizado, um quarto. Terceiro, personalizado, um quarto. O quarto e no caixa. Três quartos. Mas quem disse que o quarto cliente é que ia para o caixa? Pode ser que era o quarto, ou o terceiro, ou o segundo. Ou... ou seja, esse C podia estar em quatro lugares diferentes. Vezes quatro. Aí eu vou fazer a parte de cima. Multiplicando a parte de cima, 12 sobre 256. Pode acontecer isto... Ou isto. Ou somar eu vou. Mas eu já tomei o cuidado de ter o mesmo denominador. O denominador é 256. Vou só somar os numeradores. Eu vou fazer um mais 12 que dá 13. 13 em 205. Olha lá a letra D. 13 em 256. Difícil? Você percebeu que a letra C era 3 em 64? É? A letra C era 3 em 64. Se você esquece de colocar este. Ah, não, não ia dar 3 em 64. Ah, se você não faz a conta do de cima, desculpe. Você faz só essa conta aqui, daria 3 em 64. Você esquece daquela. Olha só como é sacanagem. Então, tinha que fazer as duas. Então, tem que tomar cuidado com as contas aí. Pegadinhas sempre tem. Né? Então não era, essa até que era mais fácil que a anterior, mas nós vimos uma antes com a mesma ideia. Sempre o tomar cuidado. Se as letras. Anagrama de palavra, né? a parte base lá de análise combinatória, sempre lembrar que se é a sequência. Por que, que eu tenho que tomar nessa sequência? Porque como ele falou a maioria aí para o atendimento personalizado, como ele queria a maioria para o personalizado, quer dizer. A ordem não faz diferença, desde que três vão para um e um para outro. Isso é uma combinação. E quando eu faço desse jeito, eu estou fazendo arranjo na parte de baixo. Então por isso eu preciso pensar sempre na ordem para não, não acabar perdendo uma questão. Beleza? Vamos para frente? Enquanto você vai lendo 7, que é lindo, eu vou apagando o quadro. O né? que, que eu fiz? Peguei um de outra banca que tem a mesma ideia. E gosta às vezes de complicar um pouquinho a sua vida. Então vamos fazer o outro que mexe um pouquinho. E cuidado sempre que pegadinhas acontecem toda hora, né? Vamos lá. Uh, a presente prova de estatística está sendo aplicada a uma população de candidatos composta por 70% de indivíduos bem preparados. Esta porcentagem está bem alta, né? 70% do bem preparados? 20% de medianos e 10% de insuficientes, né? Vou botar lá. 70% preparados, 20% medianos e 10% de insuficientes, né? Continuando. Os mais aptos, ou seja, os 70% mais bem preparados, né? Têm 80% de probabilidade de acertar uma questão. Opa! <coughs> Eles acertam questões com 80% de chance. Beleza? Vamos para o próximo. Ah, os mais bem preparados têm 80% de probabilidade de acertar qualquer questão. Sendo esta probabilidade, 25% menor no caso dos medianos. A ah, sacanagem está aqui. 20%. Ah, 25%? Eu vou pegar o 80% e diminuir. Não.

Ou seja, 20% a menos. Então, para chegar a porcentagem lá, eu vou ter que fazer 80 menos 20. 80 menos 20 é 60. Tem 60% de chance dos medianos acertarem. A pegadinha estava aí. Ah, eu vou pegar 80 e diminuir 25. Eu vou botar lá 55. Ah, ferrou nossa vida. Beleza? Eu preciso, ó, 25% de 80. um Que dá 60. Para frente. Depois, ele disse lá, uh, depois os últimos, os insuficientes, <coughs> uh, no, no caso do mediano, e outros 50% menor do que os insuficientes, uh, do, uh, no caso dos insuficientes. Então, sendo a probabilidade 25% menor no caso dos medianos e outros 50% menor dos insuficientes. 50% menor, peraí, mas quanto que é 50% desse cara? 50%, 60% é 30%. Ah, então aqui só tem 30% de chance de acertar. Que maravilha! Foi diminuindo, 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 chegou lá. Perfeito? Agora vamos fazer nossas continhas. Ah, quer dizer, vamos ver a pergunta, né? Olha lá. Um candidato é escolhido ao acaso. A probabilidade de que ele acerte determinada questão é D. De... Vamos ver. Se eu posso ter escolhido um palhaço daqui. Ou daqui ou daqui. Ou somar eu? Vou. Então vamos para as probabilidades. Qual é a probabilidade de um fulano daqui acertar a questão? 70% de 80%. 7 sobre 10 vezes 8 sobre 10, que dá 56 sobre 100. Ou 2 sobre 10 vezes 6 sobre 10. Que dá 12 sobre 100. Ou 1 sobre 10 vezes 3 sobre 10, que dá 3 sobre 100. Ou somar, eu vou. 56 mais 12, 68. Mais 3, 71 sobre 100. Certo? Ou somar, pode acontecer isso. Ou isso. Ou oh, isso. Questão sacana. 71 sobre 100? 0,71. 0,71. Temos o que lá? 0,71 na letra D. Beleza? Boa questão. Tomar cuidado. Sacanagem, né? Então, tem que tomar cuidado para não perder uma questão dessa que não era difícil, mas tinha um certo trabalho para resolver ela. Beleza? Bom, adiante? Vamos lá, eu vou passar para a próxima né? enquanto eu vou apagando o quadro. Né? É. Próxima, muito boa também. Deixa eu apagar aqui enquanto você vai dando uma olhada na próxima. A próxima já é um pouquinho mais sacana, né? entra um pouquinho mais de raciocínio lógico na história, né? mas disse assim: A e B são dois eventos tais que. Probabilidade de A é 0,4, probabilidade de B é 0,8. aí, Se a probabilidade de A é 0,4 e a de B é 0,8, é, tem interseção. Perfeito? Os valores mínimo e máximo da probabilidade condicional, probabilidade de A acontecer sabendo que B aconteceu, são respectivamente. Boa questão. Primeira coisa, né? A probabilidade de A acontecer. É 0,4. A probabilidade de B acontecer é 0,8. Temos que o B é maior. Então nós temos duas possibilidades. Eu posso ter uma interseção parcial entre A e B, e eu sei que a soma dos dois aqui dá, do, dá 1,2, não dá? Mas se eu tenho uma interseção parcial aqui, o mínimo de interseção acontece quando a soma dos dois fecha 100%. Se a soma dos dois fecha 100%. Ou oh, um inteiro, né? Vamos colocar um inteiro, que daí eu vou usar mesmo a mesma nomenclatura lá. Tem que fechar um inteiro. Mas se eu somar esse com esse, somando os dois vai dar 1,2. Passou 0,2. Ou seja, 0,2 é a interseção mínima. Se a interseção for 0,2, aqui tem 0,2, aqui tem 0,6. Mas eu tenho outra possibilidade. Eu posso ter o A dentro do B. Está aqui o B, está aqui o A. Porque o B tem probabilidade 08 e o A tem probabilidade 04. 0,4 que está aqui, mas se B tem probabilidade 08, aqui tem probabilidade 0,4 também. Desculpe. 0,4. 0,4 mais 0,4, 08. A interseção maior possível eu chego aqui. E a interseção menor possível eu chego aqui. Ah, então vai ser entre 0,2 e 0,4. Deixa eu ver. Olha lá, letra C. Olha a letra C. 0,4. Se eu pedisse qual a maior. Beleza, mas não foi isso que eu pedi. A minha pergunta é o seguinte: vem aqui meu acompanhar. Probabilidade de A acontecer sabendo que B aconteceu. Peraí, vamos analisar o primeiro. B aconteceu. Qual é a chance de B acontecer aqui? Ah, a chance de B acontecer é 0,8. Perfeito? A chance de B acontecer é 0,8. 0,8. Qual a probabilidade de A acontecer? Olha, tem interseção entre A e B de 0,2. Isto aqui é a mesma coisa que 1 quarto. Por quê? Você pode ignorar as casas depois da vírgula. 2 sobre 8 é 1 quarto. 1 quarto é 25%, ou 0,25. Então, o mínimo aqui é 0,25. Agora lá. Qual a probabilidade de B acontecer, sabendo que A aconteceu? Qual a probabilidade de A acontecer sabendo que B aconteceu? É isso? Beleza? Ah, B aconteceu. Qual a probabilidade de B acontecer? 0,8. Se B aconteceu, qual a probabilidade de A acontecer? 0,4. 0,4 sobre 0,8 é a mesma coisa que 4 sobre 8, que é meio. Meio significa 50% ou 0,5. <laughs> Menor valor 0,25. Maior valor 0,5. Vamos olhar, vamos olhar. Tem lá? Olha lá, está lá na letra B de bola: 0,25 e 0,5. Cuidado, porque quem faz teoria dos conjuntos, faz questões de RLM por aí, tem muito teoria dos conjuntos. E o cara não esquece de analisar que a pergunta era aqui, ó. Qual é a probabilidade de A acontecer sabendo que B aconteceu? E não, então não vale o 100%, vale o que está que aqui dentro. A aconteceu o B, aconteceu um desses 0,8. Qual a probabilidade de A acontecer? 0,2 do 0,8. Por isso era 0,2 do 0,8 que dava 25%. Ah, aqui, Ah, o B aconteceu, 0,8. O A lá dentro, 0,4. 0,4 sobre 0,8, ou seja, 4 sobre 8, 1,5, 50% de chance. Então era uma questão bem sacana. Tomar muito cuidado com elas, beleza? Vamos para frente? Enquanto você vai lendo a próxima, eu vou apagar o quadro aqui. De novo, eu gosto de colocar questões, pensando sempre no concurso da Caixa, que é específico à probabilidade e estatística, que envolvem mais de um cálculo. Tem que tomar um cuidado, que tem duas coisas para julgar. Isso é tradicional da banca, então é bom você saber mexer com isso. Eu peguei essa questão aí que está aí na sua frente. Em uma população de homens e mulheres, 60% são mulheres. Ah, você na hora já botou lá. 60% mulheres, 40% homens. Hum, essa conta minha irmã, certo? molezinha. É. Sendo 10% delas. Ah, tá, bota lá. Em uma população de homens e mulheres, 60% são mulheres. Sendo 10% delas das mulheres vegetarianas. 10% das mulheres vegetarianas. 10% de 60% são 6. 6%. Ou, se fossem 6 pessoas, são 6 mulheres. 6 mulheres vegetarianas. Vamos ver se eu preciso botar porcentagem ou não. Vamos lá para os homens. É... Sabe-se ainda que 5% dos homens desta população também são vegetarianos. Ah, os homens é só 5%. 5% de 40%. Aí ah, eu já olho de cara. 10% de 40 é 4. 5% é a metade. Metade de 4 é 2. 2 homens vegetarianos e 4 mulheres vegetarianas. Vamos ver, vamos continuar a pergunta. Dessa forma, selecionando uma pessoa dessa população ao acaso, verificou-se que ela é vegetariana. Então, quem eu escolhi? Eu escolhi ou uma destas seis ou um desses dois. Então, eu tenho oito vegetarianos. Eu verifiquei. Desculpa aí, Eu verifiquei que a pessoa é vegetariana, então é um desses oito. Qual a probabilidade de ser uma mulher? Quantos são mulheres? Seis destes oito. Seis de oito é a mesma coisa que três sobre quatro. Três quartos. Espera aí, mais 3 quartos é 75%. É 3 moedas de 25 centavos. 1 um quarto é 25 centavos. 3 quartos é 3 moedas. De... Ou seja, 75%. 75% de chance. 70... E tá lá, rola lá a letra C. 75% de chance. B. Bem elaborada essa questão, né? Bem lá, bonitinha, fácil, chega lá. Mas tem a bendita do condicional lá de novo. Sei que uma coisa aconteceu. Então só valem esses oito, não valem 100% das pessoas. Só os 8% que são vegetarianos, beleza? Vamos à frente? Vamos lá. Enquanto você vai lendo o próximo, eu vou apagar meu quatro. certo? Olha o próximo, que maravilha, moeda viciada. Já não perguntou, professor, o que é uma moeda viciada? Falou, ela bebe, fuma, cheira. <laughs> moeda viciada, lembre-se é o seguinte, uma das faces tem maior probabilidade de sair do que a outra, beleza? Então lá, uma moeda é viciada, de forma que as caras são três vezes mais prováveis do que as coroas. Eu tenho cara e tenho coroa. E ele falou, as caras são três vezes mais prováveis que as coroas. Então, se a coroa tem chance um de sair, a cara tem três chances de sair. Três vezes mais, né? Determine a probabilidade de num lançamento sair coroa. Vou lançar quantas possibilidades eu tenho. Tudo que é possível é quanto? Três mais um, quatro. Tenho quatro possibilidades. Três das possibilidades são cara. Uma das possibilidades é coroa. Então, dentre a probabilidade de um lançamento, sair coroa. A probabilidade de ser caro é uma. Uma em quatro, que representa 25%. Letra A tá lá bonitinha. 25%. Claro, sair coroa 25%, sair cara 75. Né? Uma é o triplo da outra, beleza? Mas se você pensar, porque às vezes eu tenho números com um dado viciado e eu tenho que a atribuir esses pesos para poder resolver. Então eu coloquei uma para você entender do que é que eu estou falando para quando cair não se assustar. Vai olhando o próximo aí enquanto eu apago o quadro. Botei um bem simples agora, hein? Molezinha. Simples nada, professor. Quando o é enunciado é curto é que dá trabalho também, né? Olha lá. Escolhendo-se, acaso, dois números naturais distintos de 1 a 20, qual a probabilidade de que o produto dos números escolhidos seja ímpar? O produto é resultado de uma conta de vezes. Eu quero que o resultado da conta de vezes seja ímpar. Quando que uma conta de vezes dá resultado ímpar? Bom, se eu fizer, por exemplo, 2 vezes 3 dá par, que dá 6. Se eu fizer 3 vezes 5, dá 15. Impar. 15 é ímpar. Ah, 3 é um ímpar vezes um ímpar. É claro, quando tem um par na multiplicação, o resultado dá par. As tabuadas dos números pares só tem números pares. Né? Ah, então para eu ter, pegar dois números, sortear e o resultado ser ímpar, é porque eu tenho que ter pegado dois números ímpares. Então eu quero que o primeiro número que eu escolha seja ímpar e o segundo número que eu escolha também seja ímpar. Então, uma coisa que você sempre vai tomar cuidado, se ele falou que tem repetição ou não. É reposição. Escolhe seu acaso dois números naturais distintos. Ah, então não tem reposição, não vai poder repetir. Então, eu escolhi um, depois eu vou escolher outro, né? Quando eu for escolher, primeiro, eu tenho os números de 1 a 20. De 1 a 20, eu tenho 20 números. Quantos são ímpares? Metade de 1 a 20 eu tenho 10 pares e 10 ímpares. Então, quando eu for escolher o primeiro número, tem que ser ímpar. Tem 10 que me servem e o total de números é 20. Então, a probabilidade de eu acertar no primeiro é 10 em 20, ou seja, um meio. E quando eu vou escolher o segundo número, só tem mais 19 lá, não tem mais 20. E só tem 9 que me servem porque eu já tirei um número para antes. Claro que aqui você vai cortar um zerinho um zero para facilitar a sua vida. Probabilidade é igual: você vai multiplicar a parte de cima e vai multiplicar a parte de baixo. Uma vez 9, 9. O dobro de 19, dezo... de desculpe, 38. 9 em 38. Temos lá para marcar 9 em 38. Olha lá a letra A. 9 em 38. Olha só, era uma questão fácil, não era difícil, né? Só tinha que cair a ficha na hora de fazer, né? fazer com calma, lembrar que um produto ou seja uma conta de vezes dá resultado ímpar só se eu multiplicar um ímpar por outro ímpar, beleza? Cuidado, se ele pedisse uma soma ímpar, soma ímpar teria que ser um par e um ímpar, porque se eu somo dois pares o resultado é par, se eu somo dois ímpares o resultado também é par. Então, se ele falasse de soma, teria que ser um par e um ímpar. Então, tomar cuidado, que ele pode variar essas duas coisas você tem que estar ligado nisso, que é uma teoria de matemática básica, né? Bah, essa é bonita. Peguei uma outra aí que você tem que tomar uns cuidados também, por causa da nomenclatura. Então, eu gosto de colocar uma questão dessa para você prestar atenção e tomar cuidado. Olha só. Considere dois eventos, A e B. Contidos em um determinado espaço amostral. Informação importantíssima. A está contido em B. O ah, está contido ou é igual, mas nós não vamos pensar já na possibilidade. Eu tenho B, o A está lá dentro. Perfeito. Eu tenho B e o A está lá dentro. Aí começou as informações. Ah, se as probabilidades de ocorrência dos eventos e de seus eventos complementares forem. Probabilidade de acontecer A, tá lá, 0,3. Então eu tenho 0,3 de possibilidade de estar aqui dentro. Perfeito? Probabilidade B, 0,7. Ah, mas aí. Se a probabilidade B é 0,7 e o A está dentro do B, 3 mais quanto dá 7? 3 mais 0,4 é a probabilidade de B acontecer e A não. Perfeito? Continuando. A probabilidade de estar aqui. Este camarada aqui significa a probabilidade de estar fora do A, 0,7. Qual a probabilidade de da A? Dentro do A? 0,3. probabilidade da fora, 0,7. É óbvio, né? 3 mais 7 dá 10. Fechou, tem 0,3 lá fora. Olha lá. 3 mais 4 mais 3. Fecha 1, que fecha. Fecha 10, desculpe, que fecha o 100%. Então eu tenho 0,3 de está dentro do A. 0,4 que dá dentro do B e fora do A, 0,3 de estar fora do B. Ah, e está garantido isso também no próximo, olha lá. A probabilidade de estar fora do B, 0,3. Ou seja, o desenho que está aqui e simplificou tudo que está escrito lá. Perfeito? Aí eu vou escrever a letra A aqui. A letra A diz que a probabilidade de A união com B vale 1. Quando ele fala que a probabilidade vale 1, que a probabilidade total vale 100%. E não é a união com B, olha só, mas era pegadinha. É para você pegar 0,3 mais o 0,7 dá 1. Tá, não está. Um estava dentro do outro. Estes três estão dentro do B. Então a união com B dá 0,7. Esse aqui está falso, porque dá 0,7. Vamos para a letra B. Lá na letra B diz que a probabilidade de A interseção com B vale 0,21. É aquele que vai fazer a probabilidade de interseção a ah, de eventos independentes. A probabilidade de interseção é um vezes o outro, é probabilidade de A vezes a probabilidade de B. Vai se ferrar porque a interseção aqui é o 0,3, porque o A está dentro do B. A probabilidade de acontecer a interseção entre A e B, 0,3. Aqui é 0,3. Falsa. Próxima probabilidade de. A letra C. Probabilidade de A complementar, união com B complementar. Eu estou falando a probabilidade de somar o fora de A com o fora de B. O fora de A é 0,7. O fora de B é esse... Mas esse 0,3 já está contado no 0,7. Então a probabilidade de estar tá fora desses caras é 0,7. O que está que lá? 03. falsa tá lá escrito 0,3, mas é 0,7. tá falsa letra D lá na letra D tá escrito a probabilidade de A interseção com fora de B probabilidade tá dentro do A interseção com o que tá fora o que, que tá repetido entre dentro do A e fora de B nada aqui é zero e lá tá dizendo que é 0,3. Não é, tá falsa, é zero. E a letra E, vamos torcer para a última tá certa, né? Até agora estavam todos falsos. probabilidade de estar fora do A. Interseção com dentro do B. Dentro do B, aqui, fora do A, 0,4. 0,4. 04. 04. O que está que lá? 0,4. Certíssimo! Essa era a correta. Ou seja, a questão. Toda estava no desenho. O desenho do diagrama de Vim respondia a questão inteirinha. Olha só como probabilidade pode mudar loucura para lá e para cá. Então você tem que tomar cuidado, tem que ter um conhecimento melhor de probabilidade e tomar cuidado com esse tipo de questão. Perfeito? Eu vou até ficar um pouquinho do lado aqui para você dar uma olhada na questão para que você está tirando o print da tela ou está copiando, que essa é uma questão excepcional. Coloquei aqui os resultados que deveriam estar corretos para ela ser verdadeira, né? Como ela era falsa, beleza? E justificar as falsas é sempre ótimo, porque daí você está estudando mais do que achar a verdadeira, né? Vamos lá? Vou passar a, própria, a próxima. Enquanto você vai lendo ela, eu vou apagando o quadro. Olha só, outra da César Rio. Hum, para montar uma fração, deve escolher-se aleatoriamente o numerador no conjunto N e o denominador no conjunto D. Que bom que ele já usou a letra ótima, né? o N e o D. Vamos lá. O conjunto N tem os números 1, 3, 7 e 10. O conjunto D, vou botar embaixo aqui tem os números 2, 5, 6 e 35. Vamos lá. Qual a probabilidade de que essa, ah, então eu tenho que escolher um numerador no conjunto N e o denominador no conjunto D. Qual a probabilidade de que esta fração represente um número menor do que 1? Eu quero que uma fração do tipo N sobre D e eu quero que esse número seja menor do que 1. Primeiro, quantas possibilidades eu tenho? Para escolher o N, eu tenho quantas possibilidades? 4. Tem 4 números. Para escolher o D, eu tenho quantas possibilidades? 4. 4 vezes 4, 16. Então, com estes números aqui, eu consigo fazer 16 frações. Eu quero saber quantas destas 16 me servem. E quando ela me serve? Quando o resultado dela for menor do que 1. Né? Então vamos começar pelo primeiro número. Então eu tenho 16 opções. Vou até escrever aqui na né? probabilidade e na parte de baixo vão ser 16. Aqui eu vou escrever as frações que vão me servir. Me serve quando for menor do que 1, ou seja, numerador menor que o denominador. Vamos para o primeiro denominador possível. O primeiro denominador possível é 2. Para quê? Então, eu preciso que o de cima seja menor do que 2. Quantas possibilidades tem? Só se for 1. Um. Então, se o denominador for 2, só tem uma possibilidade. Agora, se o denominador for 5. Espera aí. Se o denominador for 5, pode ser 1 um quinto e pode ser 3 quintos. for 1 um ou 3, vai ser menor. Beleza. Agora, se o denominador for 6. Já coloquei 2. Por quê? Porque já vai valer 1 um e o 3. Ah, e se eu pegar. É, peraí. 7 sobre 6 não dá. E se o denominador for 35. Ah, peraí. Mas se o denominador for 35, pode ser qualquer um dos quatro. Pode ser 1 sobre 35, 3 sobre 35, 7 sobre 35, ou 10 sobre 35. Perfeito? Conferindo os números, bateu. Beleza. Possibilidades: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 de 16. Ah, tá em porcentagem, vou ter que dividir. 9 dividido por 16. Eu sei que se fosse 8 sobre 16 dava 50%. Então vai dar mais de 50%. <laughs> eu vou riscar a letra A. Vou riscar a letra C. Eu sei que não é 75, não é 85. No chute eu já ia na 56,25. Mas vamos dividir. 0, né? coloca vírgula, acrescenta um zero. 90 por 16 vai dar 5. 5 vezes 16 dá 80. Sobra 10. Acrescenta um zero para continuar. Vai dar 6. 6 vezes 16 dá 96, sobrou 4. Né? Acrescenta um zero. Ou ah, 40 dividido por 16 vai dar 3, 2. 3 é 40, duas vezes. Duas vezes 16, é 32. Vai sobrar 8. Mas aqui 0,5%. ou 56,2%. O que, que nós temos lá? Ah, 50, ele continuou, 56,25%. Depois vai dar exato. Mas até que você já estava só numa lá, que era a letra B, que já tinha acabado a questão. Quando você chegou no 5 e no 6, já estava, só tinha uma possibilidade, já tinha resolvido. Resposta, letra B. Questão boa. Tranquila. De matemática básica, né? Você só tinha que saber que uma fração é menor que um quando o numerador é menor que o denominador. Estava bem tranquila. Vamos para o próximo? Ah, boa. De novo, duas possibilidades. Pensa aí na questão enquanto eu vou apagando o quadro. Sempre tomar cuidado. Questões de probabilidade têm sempre uma boa. Interpretação de texto. Então você tem que estar tá com a interpretação de texto em dia. Vamos lá? Olha lá. Sabe-se por estudos estatísticos que a eficiência de uma certa vacina para uma dada doença é de 80%. Vacinando-se três indivíduos, qual a probabilidade de que apenas um deles não fique imunizado na doença? Opa! eu vou vacinar três caras, certo? Vou vacinar três caras. Quer dizer, eu quero que dois fiquem imunizados e um não fique imunizado. Eu vou ler de novo. Olha lá. Sabe-se que estudos estatísticos com a eficiência de uma certa vacina para uma dada doença é de 80%. Vacinando-se três indivíduos, qual a probabilidade de que apenas um deles não fique imunizado contra a doença? Diz no problema que a eficiência da vacina é de 80%. Então, ela imuniza o cara com 80% e não imuniza com 20%. Né? Então, a chance do cara estar tá protegido com a vacina é de 80%. Então, a chance dele estar imunizado é de 8 em 10%. 80%. Ah, o segundo cara também vai estar imunizado, 8 em 10. Ah, o terceiro cara não vai estar. Então, se tem 8 em chance em 10 de estar imunizado, tem 2 em 10 de não estar. Ai, ah, mas toma cuidado, se multiplicar esse cara aqui, a da 64, 128 sobre 1000 dá para 12,8. Olha lá, a letrado, a, 12,8. A famosa pega ratão. Por quê? Porque eu não disse que era o terceiro que não ia estar imunizado. Pode ser que fosse o primeiro ou o segundo. Então, esse cara não imunizado pode estar em três lugares diferentes. Por isso, eu preciso multiplicar por 3. Perfeito? Então, se não multiplicando por três dava 12,8, então tem que fazer 12,8 vezes 3. 12 vezes 3 dá 36. 8 vezes 3 dá 24, 38,4. Olha lá a letra aí. Mas eu vou fazer só pensando que você podia fazer isso mentalmente. Né? Uh, 8 vezes 8 dá 64, 64 vezes 2 dá 128. 128 vezes 3, 384. 3 vezes 8, 24, sobra 2. 6 mais 2, 8, 3. Sobre 1.000 como o cara de baixo é mil né porque é 10 vezes 10 vezes 10 para achar a porcentagem é só eu tenho que ter uma eu tenho que ter 100 embaixo então vai ser 38,4 por isso eu gosto sempre quando o denominador é 10 fica fácil você chegar no, na porcentagem Quando a potência botou mil Ah, passa a vir uma casa em cima e outra embaixo você já está em porcentagem na resposta que é rápida 38,4 está na letra e Olha só, nós fizemos algumas questões de probabilidade da Cesgranrio, né? E você notou que é sempre essa ideia, né? Ah, eu tenho que tomar cuidado que pode trocar de lugar os caras, porque o pessoal esquece de ser vezes três. No outros casos era um outro número e sempre tem lá para marcar a resposta se você esquecer. Então é aí que você tem que tomar cuidado na interpretação de texto, beleza? Vamos para frente? Próxima. Enquanto você vai lendo, eu vou apagar o quadro aqui para facilitar nossa vida na hora da resolução. Vai lendo aí que eu vou tomar uma água também, que a garganta secou. vocês Cesgren Rio também. Peguei uma mais antiga lá, mais bonitinha, certo? Mais bonita lá pela. Olha lá. João e Maria. Estão enfrentando dificuldades em algumas disciplinas do primeiro ano do ensino médio. A probabilidade de João ser reprovado é de 20%. E a probabilidade de Maria é de 40%. Ô, oh, Maria, tá, tá feia a estação, hein, Maria? Considerando-se que João e Maria são independentes, qual é a probabilidade de que um ou outro seja reprovado? A. Ah, que reprove um ou outro. Cuidado que ou somar eu vou. Então, o que, me, o que vale para mim? Maria e esqueci o nome do outro, João. João e Maria. Né? Se eu pego João e Maria aqui, né? certo? Quando eu falo de João e Maria, eu tenho que pensar o seguinte: qual a probabilidade de João ser reprovado, Maria não. Probabilidade de João não ser reprovado e Maria ser. Ou a probabilidade dos dois serem reprovados. Porque o ou vale os dois verdadeiros também. Então eu preciso fazer estas três contas. Né? Como eu tenho que fazer os três... Ca... Peraí. Ou eu não falei antes que eu podia fazer pelo complemento? Será que não era interessante eu pensar o seguinte? Das 100% de coisas que podem acontecer, que representado por um... Qual é a única coisa que o exercício não quer que aconteça? Que ninguém reprove. Então eu quero, com a probabilidade do João não reprovar, nem da Maria. Desculpa, era João? Era João. Eu quero que nem o João reprove, nem a Maria. Ah, então a única coisa que eu não quero que aconteça... Que nenhum dos dois reprove. Então é mais fácil fazer pelo complemento. Lembre-se, tome cuidado, que o ou é um reprovar, ou o outro reprovar, ou os dois reprovarem, né? O ou entra ali também, então tenho que tomar cuidado. Qual é a única coisa que não pode acontecer? Nenhum dos dois reprovar. E aí eu posso fazer dessa maneira: um menos, que fica mais fácil. O menos aproveidade, o primeiro não reprovar. A probidade do João reprovar é de 20%. Então, de não reprovar é de 80%. 8 em 10 vezes, vou para Maria. A probidade de Maria reprovar é de 40%. Então, de não reprovar é de 60%. 6 em 10. Beleza? 1 um menos 6 vezes 8, oito, 8 oito vezes 6, 48 sobre 100. 48, se de 100 eu tiro 48%, sobra 52%, ou 52 sobre 100. Lembre-se, o um inteiro significa 100 sobre 100. Menos 48 sobre 100, 52 sobre 100, 52%. Não era difícil. Tá, ah, tá 0,52? Sim, 100 dividido por 0,52. Mas, claro, você chegou lá no 52, você olhou para a alternativa, tá 0,52, você já sabe que é essa a resposta e não erra mais. Tá lá 0,52. Tranquilinho? Boa questão. Ah, eu posso fazer a conta dos. Posso? É? Vai me chegar no mesmo resultado, só que vai me dar mais trabalho porque eu tenho três contas para fazer. Exercício para você fazer em casa? Fazer a conta dos três. É? Ah, a probabilidade é reprovar aqui, ah, 20%. Então, fazer 2 vezes 6 ia dar 12 aqui. Aqui não reprovar, 8. Ah, aqui reprovar, era ser 4. 8 vezes 4, 32. Aí ia somar o 12 com o 32. E depois os outros dois reprovarem, ia ser 2 vezes 4, 8. Somar com 8 ia chegar no mesmo resultado. Chegar no mesmo 52. Beleza? Vamos para frente? Tem mais um aí. Eu acho. Não foi? Será que não foi? Opa? Tá, tá lá. Eu sabia que tinha mais um, eu não estava querendo ir. Enquanto eu apago quatro, você vai lendo ele aí. Vamos lá. A probabilidade de um casal ter um filho de olhos azuis é igual a um terço. <laughs> então, ter olho azul é um terço. Não ter olho azul é dois terços. Então, tem mais chance de não ter olho azul do que ter olho azul. Normal, né? Quem já estudou biologia sabe que olho azul é recessivo, né? Então, beleza. Se o casal pretende ter quatro filhos, a probabilidade de é que no máximo dois tenham olhos azuis? Pode, no máximo dois, ter olho azul. Pode, eu quero ter quatro filhos. Pode ser que nenhum dos quatro tenha olho azul? Pode. Eu falo, ó, no ma cuidado, sublinha isso, lá. No máximo dois tem olhos azuis. Pode ser que nenhum tenha olho azul. Pode ser que tenha um olho azul e todos os outros não. Pode ser dois com olho azul? Pode, ele falou no máximo, dois. Pode ser dois com olho azul e dois não. Pode acontecer a primeira, ou a segunda, ou a terceira. Ou somar eu vou. É. Agora eu preciso fazer o cálculo. Mas o primeiro está fácil. N N, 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 é o quê? Dois terços. Ah! Dois terços vezes dois terços vezes dois terços vezes dois terços. Vezes dois terços. Perfeito? Vamos multiplicar já, né? 2 vezes 2, 4 vezes 2, 8 vezes 2, 16. Não me faz que nem um aluno. falou, 2, 4, 6, 8. Ah, fechou. Já era. É multiplicação. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8 vezes 2, 16. Melhor coisa embaixo. 3 vezes 3, 9. 3 vezes 3, 9. 9 vezes 9, 81. A primeira lá é 16 chances em 81. Vamos para o segundo. Ah, olha azul. 1 terço. Não azul. 2 terços vezes 2 terços vezes 2 terços. Mas aí, de novo, nós já fizemos vários da pegadinha hoje. Qual dos filhos é? De... Eu falei que é o primeiro filho? Não, pode ser o segundo, o terceiro ou o quarto. Esse A pode estar em quantos lugares diferentes? 4. Então eu vou ter que fazer vezes 4. Beleza? 2 vezes 2, 4 vezes 2, 8. 8 vezes 4, 32 em 81. Falta o último. Ah, vamos para o último. Um terço. Um terço. Dois terços. Dois terços. Mas eu tenho um problema. Qual é o A? O A tem que ser os dois primeiros? Eu ah, posso ser os dois. Esse aqui pode trocar de lugar. Então, como é que eu vou achar? Duas maneiras. Eu prefiro anagrama de palavras. A outra Lista todos. Qual é as, todas as possibilidades que tem? Eu prefiro anagrama. Quantas letras são? 4. 4 fatorial. Dividido pela repetição, o A aparece duas vezes, o B, o N aparece duas vezes. 4 fatorial é 24, 2 fatorial é 2. 2 vezes 2 dá 4. 24 dividido por 4, 6. Vezes 6. Aqui, opa, deixa eu juntar aí. Aqui é que mora o perigo, onde é que o pessoal erra? Coloquei em vermelho para você se preocupar aqui. Toma cuidado com esse cara. 2 vezes 2, 4 vezes 6, 24. Na parte de baixo, 81. Aí eu vou somar esses camaradinhos. Somando eles, vou somar. Ah, o denominador é igual? É! Que maravilha! Então eu vou só repetir o 81 de baixo. Vou somar as partes de cima. Eu prefiro somar o 24 com 16, porque eu sei que o número de final 4 com o número de final 6 dá final 0. 24 mais 16 dá 40. 40 mais 32, 72. 72 sobre 81? Professor, não tem 72. É porque dá para simplificar. São dois números da tabada do 9. 72 é 8 vezes 9, é 9 vezes 9. Então dá para dividir os dois por 9. 8 sobre 9. 8 sobre 9, tá lá, tá lá, tá lá, tá lá na letra C de Cristo. Letra C, 8 sobre 9. O que eu quero que você tenha percebido nessa aula? Quantos detalhezinhos que caem sempre na mesma coisa. A interpretação de texto é importante e, questão de prova, adora colocar uns meandros ali para ver se te engana e você perde a questão num detalhezinho. Então, tomar muito cuidado mesmo com probabilidade. Tem muita pegadinha e a pegadinha está na interpretação de texto. Então, tomar cuidado ali. Quem eu posso considerar, quem eu não posso, isso são problemas normais aí em probabilidade, beleza? Vamos ver se tem alguém acompanhando aí no chat. Vamos dar uma olhadinha lá. Deixa eu ver se eu abro corretamente. Está aqui. Uia, tá pequeno para mim esse chat hoje? É. Tarcísio falou obrigado para alguém. Hein? Deixa eu subir aqui. Se é Tarcísio mesmo, né? Tá meio pequena a letra aqui, mas ainda tô enxergando. Certo? É, Lauriane. Lauriane tava lá, tá assistindo. Antônio A. Boa noite, seu Antônio. Brenda. Ah, Lauriane. Eu já tive uma aluna Lauriane no presencial, hein? É, formou em medicina já. Quer dizer, tá formando, não formou ainda. É, Brenda Santos. Boa noite, Brenda. Tranquilo. Antônio Álvaro. Tem um quatro sextos aí. Não sei do que. Deve ser o dois terços. Deve ser lá do primeiro. Aí, não dá para ver o slide. Ah, mas depois colocou, né? Não estava lá no começo, mas depois eu colocou, eu acho. Ah, vamos que vamos, não né? minha faltando. Olha lá, o Antônio, beleza, Antônio? O Tarcísio tinha falado, boa noite, tem material para acompanhar? Sempre tem, Tá lá em cima, lá. lá em cima você acha que no sempre acho o material. É, Stephanie, beleza, bom, Steph, tranquilo? Ah, já mandamos o link para você. Oh, beleza. Aí o Uh, Claudejane... Claudejane Costa. Beleza? Um abraço. Boa noite. Tranquilo. Tarcísio de novo. Tá lá no Obrigado. A Stephanie... Tá, tá. Ó, a Stephanie tá mandando dar like, hein? Bora dar like. Que bom, Stephanie. Tem que ter alguém pedindo like pra mim, né? Que bom que você tá pedindo. <laughs> Stephanie, beleza? Certeza? A princípio não... Tá, tá, tá. O Mikael. Boa aula. Que bom. Boa aula. Muito bom. Uh, Muita... Ape... Probabilidade é pegadinha pura. Questão de concurso tem que tomar cuidado. Éder Barbosa, boa noite, seu Éder. Caio Moço, excelente aula. Que bom. Jequié, Bahia. Jequié, é? Não conhecia essa cidade, Ed. Mas, beleza. Forte abraço aí, seu Caio. É... Ótima aula, noite, boa ótima aula, não deu para ver que tem um coraçãozinho aqui em cima do nome da pessoa, eu não consegui ver da primeira coisa que falou, acho que era boa aula. É. Beleza, prof? Bom, Stephanie, forte abraço, é. forte abraço a todos, espero ter ajudado aí um pouquinho com probabilidade. Sempre que for possível, estude probabilidade. Eu peguei maioria das questões. Aí foram questões de concurso já da banca mesmo, mas pegue de qualquer banca de probabilidade, nem que seja de ensino médio, de vestibular, né? sempre tem detalhes porque como é muita interpretação de texto, você tem que ter tá ligado na interpretação de texto. Forte abraço até a próxima. Até mais.